você roncar e eu acordar, eu vou te meter-lhe a porrada. Coitado, com medo de dormir. Que pariu, cara. 17 anos, cara. Não se faz isso, mano. Cadê? Eu não consegui dormir, cara. Real. Ele não deu nenhuma risadinha? Zero, real, cara. E aí o treino seguinte, cara, aquela nhaca, não. Morto. Cansado pra caralho. Cansado, com sono, que eu não preguei os olhos. Coitado, Aí mano. depois ele veio me zoar, falando que tava brincando. Mas, pô, já tinha perdido uma noite de sono. Né? Tava em choque.